Boa gente, tudo bem com vocês? Nós estamos mais uma vez aqui falando, articulando, conversando, trocando ideia. Hoje eu estou com ela, uma cantora que eu admiro desde muito tempo, cantora, compositora, produtora. Já era criança, não. Eu não era criança, já era grande. Também. A parlamentar, deputada federal, minha querida e amada Lauriete. Que bom poder estar frente a frente contigo, falando contigo, te vendo mais nova. Tá parecendo uma bebê. Ah, quem dera. Que receita é essa? Felicidade. Que bom, graças a Deus. Paulo André, que bom estar com você. Também te admiro muito. Estou muito feliz em te ver. Estou feliz em estar aqui falando um pouquinho, né, da nossa trajetória, da nossa vida, para o pessoal que está nos assistindo. Lauriete, você é uma cantora, tem um ministério muito bonito. Milhares e milhares de pessoas te admiram no mundo inteiro, a gente tem que relatar isso aqui. Você é uma cantora preparada. Quando se fala Lauriete, tem história de música que marcaram a carreira e a história de muita gente. Agora eu quero fazer uma pergunta para você. Quem é a Lauriete fora dos palcos, fora da igreja, fora de vida política? A Lauriete senhora, a Lauriete moça, a Lauriete de casa. Ah, eu sou muito assim, né, de não abrir muito a minha vida pessoal, mas algumas coisas que eu tenho feito, a gente em redes sociais hoje, o povo tem acompanhado um pouco mais, né, mais do que a gente faz, apesar de, como falei, não sou muito de expor, mas a Lauriete... Eu sou dona de casa, eu sou mãe, eu sou costureira, eu sou um pouco pedreira, marceneira. Que legal, que bom. Gosto de tudo, não? E é claro, por causa disso, eu estou aqui com uma costela fraturada, porque caiu no banquinho. Não sei o que ela fez, caiu. Mas ela, com muito carinho, com muito respeito, veio aqui dessa entrevista para nós. É porque eu não paro, tá? Então eu sou muito, muito, assim, elétrica. Ela é o faz tudo. Mas gosto, eu gosto disso, né? Eu não paro mesmo. Mas aí eu tenho que fazer um pouco de tudo. Mas sou uma pessoa comum, sou simples, tranquila. Faço cuidar de mim. Quem já pôde nos hospedar... Sabe que é fácil cuidar de mim, que tá? Bom. Não tenho nada de lá, não enjoada, essas coisas, cheio de nome toca. Não. E Lauriete também não é dondoca, não. Que tem legal. Muita gente que fala assim, nossa, mas você na cozinha, você sabe, mas você lava roupa, você... Faço tudo, eu sou normal, né? A gente só tem um ministério lindo. Mas a gente, é um ser humano. Nós temos como as nossas outro. Missões, né? Eu tenho uma missão política agora e tenho o meu ministério, que é a minha prioridade, mas uma pessoa comum e simples. E graças a Deus por isso. Que legal. Você falou aí da tua família. É sabido que você tem uma filha maravilhosa, que já está uma moça. A Lauriete, mãe, ela tem aquele carinho, aquele cuidado, aquela... O que você está vendo? Que telefone é esse? Tem esse negócio? Ah, Júlia, nos mínimos detalhes. Tem que assim, né? Apesar da minha ausência, né? Por causa de Brasília, meio de semana, final de semana, a Lauriete... É no Brasil inteiro, mas a Júlia, tudo que faz, mãe e tal, e ela sabe como é que eu sou, não controladora, mas cuidadosa. Presente, mesmo estando longe, longe, entendeu? Mas sou, mas tem uma filha maravilhosa, somos muito, muito amigas, entendeu? Como eu sou da minha mãe, né? E graças a Deus eu pude conquistar isso. Com a minha filha. Que bom. Lauriete, nós já terminamos daqui a pouco o nosso bate-papo. Você tem muitos anos que canta. Existe, para cada cantor, tem um momento da vida dele que ele fala assim, esse momento para mim foi fantástico, da minha vida, do meu ministério. Qual foi o momento que você sentiu de uma música que você falou assim, pronto, agora essa música aqui não tem para ninguém, ela vai lá para cima. Você sentiu isso? Ah, olha só, na verdade nós temos vários momentos, sim, né, que a gente julga ser assim, o auge, nós não vamos viver outro, mas lá na frente a gente vive outro momento, outra fase. Então são fases diferentes da vida, né? Música, vamos falar hoje, tá? Hoje, se eu olho para trás, é uma música que assim, fez uma história. Eu tenho uma que mexeu comigo, Valor de uma Alma, né?
Não, não. Fala de uma alma ficou da lá nossa trás. Amiga. Maralima, não tem nada a ver com o Oriente. Esquece, corta. Isso é sacanagem, foi só pra dar um quebra mesmo, mas eu sabia que o valor de uma alma não é da Lauriette, tá? Depois, ah, o irmão não leu a vida dela, eu sei que não é, só pra dar uma descontraída, que é maravilhosa, tá bom? Você uma tem... pessoa que a gente também ama, né? Um beijo muito grande, nós temos muita coisa em comum, sim, como ministério e parlamento. Tá, agora vamos lá. Lauriette como parlamentar, deputada federal. Aí eu não falei a música. É. Você falou, mas eu falei a música. Sim. Que marca, marca. Marcou uma história, é, marcou uma fase linda da minha vida e é uma música que não pode faltar no nosso repertório, tanto da igreja, nem em qualquer lugar que a gente tá. Palavras. Palavras, é muito né? Boa essa música. Palavras. É todo uma música lugar que não que... pode. Ah, mas de novo. Mas o povo tá lá, pedido, primeiro, sim, começando a lista. Palavra. Quantas igrejas não cantam essas músicas verdade, suas até hoje? Verdade. Quando fala de Lauriette, tu já lembra um monte de música, né, que você cantou verdade, e mexe. Aí tem Deus os Deus, sim, Segredo é Louvar, é. Ele vem, Dia de Elias. Muito aí, bom, muito bom. Mas é maravilhoso. Lauriette, como parlamentar hoje, você sente que o Brasil tá mudando? Que as mulheres estão no parlamento, com voz ativa, falando o que pensa e defendendo a família brasileira? É, você é uma dessas mulheres? Sou, com certeza. Acho que, na verdade, nós estamos conquistando um pouco mais do espaço que é nosso. Uhum. A representatividade da mulher na Câmara ainda é muito pequena, né? Então, nós estamos ali com 11, 12% só, né, da Câmara Federal. Mas eu acredito que está cada vez melhor. Nós estamos melhorando, estamos conquistando ainda mais, né? Temos a representatividade da Câmara na mesa diretora da Câmara. Então, são conquistas e vai melhorar. E agora, não sei, eu acho que a mulher tem mais essa atenção, sabe? Um cuidado maior, ela é mais, não é só mais atenciosa, porque a gente precisa também dos parlamentares, sim, homens, né? É um para que estejam com a gente. A gente busca esse apoio porque nós sozinhos a gente não vai conseguir nada, né? É. Nós sozinhos. Então é isso. Essa sensibilidade faz a diferença. Você é uma cantora de sucesso, graças a Deus, você é conhecida no mundo. E o que te levou dividir o ministério, que é, eu tenho certeza que é a prioridade na tua vida. Com certeza. E com a política, como é que você consegue isso? Ser política e cantar e administrar isso aí. Qual, por exemplo, assim, o pensamento? Você pretende continuar na política e ou sair da política e falar, hoje eu quero só meu ministério, porque a política, já, o que eu pensei, já fiz, já dei conta de fazer isso. Eu pretendo continuar na política. Eu dei uma pausa. Eu tive meu primeiro mandato em 2011, né, uhum, até 2015. E aí falei, não volto mais. Saí de vez, minha filha pediu, ela estava pequena. E eu falei assim, não quero mais isso para minha vida. Tô eu dentro de novo. Uhum. Vai saber. Existe um propósito de Deus na nossa vida, em tudo que a gente faz. Uhum. Eu acredito que tudo que acontece é algo que Deus escreve. Nada acontece por acaso. Como que eu vim para a política? Né? Houve um convite do partido lá atrás, né, em 2009, para que eu concorresse. E eu falei assim, mas o que, que eu vou fazer lá dentro? Teve um dia que eu estava cantando no interior do estado, do meu estado, e aí veio uma senhora com um monte, com, sabe, um problema gigante com filhos e tal. Então não era só a oração, eu tinha que orar, mas tinha que agir. E eu pensei no convite, falei, se eu tiver uma voz, de repente, na Câmara ou na Assembleia Legislativa, eu tenho como ajudar essa família. Foi aí que entrou no meu coração, falei assim, eu vou. Aí caiu a ficha e deu certo. E eu aceitei, fui eleita naquela época, aí eu quis sair. Falei assim, eu acho que o meu tempo foi um mandato só. Tô eu de novo, vai explicar. Nossa, são coisas de Deus, graças a Deus. Então, quer dizer, e se tá dando resultado, se eu posso ajudar, se eu posso somar com os meus colegas parlamentares e trazer, né, coisas boas e positivas para o meu estado e, claro, legislando para um Brasil, por que não continuar? Porque a partir da hora, sabe, eu defendo a família.
sabe? Os valores da vida. E se eu der um passo atrás, quem pode ocupar o meu lugar é aquele que pode não ter compromisso com Deus, nem com família, nem com o Brasil. Então deixa eu ficar. Então eu vou continuar e dar, quer dizer, continuidade a essa... na verdade, é um ministério também, tá? Eu estou te olhando aqui e percebe-se que você é uma missionária, você é uma pessoa que lê a Bíblia, você tem tá com um discurso muito bonito, falando muito assim, como se já fosse um... Então, assim, o que, que eu fico pensando? Lauriette, ela é missionária, pastora, cantora, mas assim, falta alguma coisa que você ainda não fez e falar assim, um dia eu quero fazer isso, para a obra de Deus. Eu tenho tentado, né, fazer tudo que está no meu alcance, porque Deus colocou isso nas nossas mãos, né, Paulo André? Pregar o Evangelho, pregar a palavra do Senhor, em todos os quatro cantos da terra, e eu tenho feito isso todo dia, e realmente o que está no meu alcance eu faço. Isso é muito bom. Por exemplo, as pessoas que estão em casa não têm ideia do que o faz um cantor. Além dele ter o talento e o dom que Deus deu para ele cantar e abençoar as pessoas, agora imagine ele como parlamentar. São dois pesos, duas medidas. Você tem o poder de abençoar, mas também tem o poder de levar a cirurgia, o pão, a cesta básica, né? A ambulância que a pessoa está morrendo lá por falta de ar, através de um telefonema, você me ajuda. É uma pessoa como se fosse da tua casa, do teu irmão, e a pessoa se sente naquele momento, poxa, eu vou ajudar porque a deputada pediu, né? Mas tudo isso a gente sabe, que tem a mão de Deus, né? Tem a mão de Deus. Trabalhando por trás daquilo. Lauriette, é muito bom papiar contigo, que tu deixa a gente emocionado, assim, meio que, sabe? E uma última pergunta. Lauriette hoje mora em Brasília e Vitória. Divide... Fica mais em Vitória, fica mais em Brasília? Como eu moro, na verdade, em Vila Velha, né? Vitória é a nossa capital. Uhum. Mas meio de semana eu tô em Brasília, por causa das sessões. Uhum. Mas o final de semana, quando eu não tô pelo Brasil afora, uhum, aí eu tô na... Você, eu já vi você discursando, você discursa muito bem. Já teve algum dia que você falou assim, hoje eu vou quebrar o pau. E não, não, vou devagar. Já teve esse dia? Não, né? Eu não sou de quebrar pau, assim, que não. Legal. Eu sou. Porque tem uns que vai pra cima lá. Eu gosto de falar dos meus projetos, do que eu penso, né? Mas nada, não sou polêmica, assim, não. Eu prefiro pezinho atrás e agir mais, falar menos, mas fazer mais. Conversar menos e fazer mais. Que bom. Lauriette, você tá com um projeto novo hoje, em uma gravadora que está aí, graças a Deus, abençoando muitos cantores. E o que, que tem de novo chegando de Lauriette aí na praça, para que o povo... Estou tão curioso. O que, que a Lauriette está vendo nessa entrevista com o Paulo André, um doido que fala tudo errado, coisado, para baixo, para cima. Mas você tem um projeto lindo que está saindo aí. O que, que você espera para esse momento? É um projeto novo, novíssimo, né? Mas que vai ser lançado, então, pela Maximus Records, e eu estou muito feliz, né? Na verdade, já tem um tempo, né, que eu não gravo, assim, com uma outra gravadora, sempre fiz as minhas produções, pelo menos, os últimos anos, mas fomos convidados para conversar, né? E graças a Deus, rendeu que bom. A nossa assinatura de um contrato aí, onde a gente vai estar trabalhando junto. Eu quero pelo menos um dízimo. E aí fala que você também está junto, né? Fala que a gente agora é colega. Agora nós somos colega de gravadora, não tem como fugir. E eu estou muito feliz. Obrigado. E com certeza é uma parceria que vai dar certo. Como eu falei, nada acontece por acaso. Uhum. Eu sei que existe um propósito de Deus para todas as coisas. E vindo para Maximus também existe um propósito de Deus. Arrepia tudo. Lauriette, para terminar, filha. Filha. Minha filha? É. Tudo de bom, uma menina linda, temente a Deus e música na veia, você precisa de ver. Que toca legal. Piano, toca violão, tudo sozinha, tá? Não sei nem nada. E canta lindamente. E quem sabe vai vir aqui na Maximus conversar. Mãe! Ai, minha mãe, minha melhor amiga, meu porto seguro. E é isso, sabe? E o que mais?
e quem intercede por mim. Já viu? Claro, né? Não é só um ditado, mas é uma frase verdadeira. Mãe de joelho, filho de pé. É isso. Ministério. Meu ministério, prioridade na minha vida. Ah, tá. É música. Ainda que... Essa é foda. Pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Legal. Deus. Tudo. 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 Gente, eu acabei de conversar com a Lauriane. Não tem como sair. Ela é muito boa de papo. Você fica tímido perto dela. Ela é terrível. Fica fala nada. Muito bem. Você não é tímido? Tá bom. Eu quero agradecer a Deus por esse momento. Ter o privilégio. Eu que sou um ex-cortador de cana, um cara que veio lá do nada, hoje está do lado de uma estrela gospel, respeitadíssima, queridíssima, admirada por tudo e por todo, respeitada onde chega de caráter, personalidade, uma pessoa humilde, que vê, as cantoras, não, Lauriette é essa pessoa. Sempre que eu encontro Lauriette, é sorriso e gratidão, respeito. Eu quero te agradecer por você ser essa pessoa maravilhosa que é. Obrigada. E você tem um brilho, que esse brilho é do Espírito Santo de Deus. Amém. Que habita na tua vida, que vai te acompanhar, a você, a sua família, a sua filha, as pessoas que estão ao teu lado. Muito obrigado. Pra quem não sabe, a Dorieta já gravou uma música minha, tá? Já. Obrigado, e quem Dorieta. Sabe, gente... Sabe, a gente, né? Uma roupa de novo? Uma boa ideia. Claro, vamos falar com o Netanel. Gente, bom demais. Agradeço a Deus por sua vida, né? Agradeço a Deus por estarmos aqui, por todos vocês. Deus abençoe. E nos acompanhe, que vem coisa nova por aí, né? Eu falei com Lauriette, você pode acreditar, uma cantora preparada, deputada federal, a melhor parlamentar. Hoje ela está aqui, você tem que assistir e também vai divulgar. Lauriette, no YouTube, acredite, meu irmão, que chegou para cantar. Uhul! Obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe.